Wagner. Eu venho de uma cidade do interior da Bahia. Meus pais são de lá e eu vivi a minha infância lá. Chamada Rodelas. Fica entre, no norte da Bahia, entre Bahia e Pernambuco. E eu, cara, cresci nessa cidade. Eu cresci vendo gente trabalhando em situações muito ruins, assim, no campo, assim, na lavoura e tal. Gente que trabalhava sem receber, trabalhava por comida, trabalhava por um lugar para dormir. É, não tinha nenhuma carteira de trabalho, era uma coisa que nem sonhava, isso não existia. E o que foi muito impressionante para mim, porque eu achava que era normal as pessoas trabalharem assim. Eu achava normal, assim, meus tios eram agricultores, tinham pessoas que chamavam os meieiros, que trabalhavam lá na roça, na fazenda dele, trabalhavam aí plantavam, tinha um pedacinho que eles plantavam lá, que eles colhiam e tal, para eles. Da perspectiva de vocês, que são dois homens que viveram isso na pele, isso deve ter sido uma descoberta muito mais forte, né? Em que momento vocês entenderam que vocês estavam sendo escravizados? Meu nome é Judimar, eu sou do Mato Grosso, moro em Acorizal. Eu trabalho desde novo, né? Meu pai começou. Eu comecei a trabalhar cedo, né? Acho que eu nem lembro quando eu comecei a trabalhar. Criança. Né? Criança. Porque nós fomos criados nesse meio, né? Achamos que isso era normal, né? Que nós vamos viver, vamos crescer, é a condição que Deus deu para nós, nós vamos viver disso, né? É, eu só fui descobrir quando fui resgatado. Porque, igual você falou, a gente tá lá, a gente tá trabalhando, a gente não. Ganhando seu dinheiro. Ganhando dinheiro. E, quando tem dinheiro, né? É, porque o meu caso era, você trabalhava e ficava dinheiro pendente. E eu era de menor, 17 anos, e eu ia pra trabalhar de servente. Tipo, é um auxiliar, né? É. Você não tem profissão, aí você vai bater uma massa, carregar um tijolo. Uhum. E aí, se eu reajuntasse no dia uma casa, eu ganhava 100 reais. Eu comecei com 7 anos de idade, comecei em 89. 89. Você tá com quantos anos agora? 44. Eu vim parar de Quarta Cana em 2011. Que foi quando você foi resgatado? Foi. Como foi o resgate? E quando chegou a Polícia Federal, o Ministério do Trabalho, eu falei assim, que trabalho escravo? O que, que você está caçando aqui? Você quer tirar trabalho da gente? Da gente, né? Muita gente. Uma certa revolta com aquelas pessoas que estavam ali para tirar o seu trabalho, né? É, aí num certo momento eu fiquei nervoso com aquilo. Falei assim, pô, velho, vocês vêm e tiram o único trabalho que a gente tem na região? Claro. Como é que era o pagamento? Como é que vocês recebiam? Olha, no meu caso era meio complicado, porque eu trabalhava um mês sem pegar nenhum dinheiro. Direto. Tava lá trabalhando sem parar, né? É, os 30 dias do mês. Tinha hora de trabalho? É, não, a gente pegava até as 6 da manhã, parava só meio-dia, na hora que o sol estava quente, almoçava, uma hora pegava de novo e continuava até as 6, às 7. Na hora que o sol descia mesmo, a gente parava. A hora do cabo sair do alojamento era 1 hora da manhã. Sai 1 hora da manhã, sai para trabalhar 1 hora da manhã. Tinha vez de chegar 8 horas, 9 horas da noite. Aí então você já chegou a sair do alojamento 1 hora da manhã e trabalhar até 8 horas da noite? Até 8 horas da noite. E aí o cara tinha que comer rápido também? Tinha que comer rápido e... Porque se não ganha. E tinha serviço diário, né? Fazia muita diária, né? Trabalhar, por exemplo, cerca, mexer com gado, roçar pasto, carpi. Todo esse tipo de serviço eu já passei, né? É, barraco de lona, dormindo, não era alojamento. Era um barraquinho feito a tarimba, e a gente dormia debaixo, tomava água de rio. Mas aonde eu trabalhava, e não via o dinheiro. Exemplo assim, que sempre eu trabalhava e eles falavam assim, ó, você tá devendo isso. Aí, eu enganado, bobo, criança, e deixava o dinheiro. Aí, eles diziam que era o quê? Dívida do quê? Do alojamento, da comida? Dívida de comida. De comida. É, de levar... Aí cobrava um valor. Cobrava um de, valor. De levar a gente embora. Aí cobrava valor quando era para trazer de novo para o trabalho. Tinha gasto com IPI, que nem era IPI, era só a foice. Uma ferramenta. Ou seja, a ferramenta eles cobravam. Eles cobravam a ferramenta. Tinha lima também, a gente tinha que pagar do nosso bolso. Pagar do seu bolso. Ou seja, você trabalhava, dormia no barraco, bebia água com os bichos, comia uma comida que tinha ali, trabalhava da hora que acordava até o sol baixar. E no final do dia você estava devendo? Tava devendo. Isso foi por um bom tempo. Você já viu alguém desmaiar pro trabalho? Já vi desmaiar e já vi morrer um perto dele. Morrer de esforço. Quase. De esforço.
Ele caiu porque ele teve que bater pra ganhar, pra ganhar mais que os outros, né? Aí eu cheguei e falei pra ele, rapaz, não faz uma coisa assim, rapaz, vai te matar. Disse, nada. Pegou e bateu mesmo. E ele só, já tava mole, você já sentiu tava mole, que ele... Já tava mole, rapaz, vai te sentar, pra ficar na sombra aí. Aí ele disse, rapaz, minha vida escureceu, eu também fui aí, no pé da cama. Aí eu corri, já meu menino lá, digo, o cara acabou de morrer ali. Deixa eu te conversar, rapaz, fechou de mim, chorou, já tava gelado. Morreu estacado, aí o outro morreu dentro da loja mesmo. Na hora da ganda, na hora que pegou a ganda pra cantar, aí já fez com ela na cama lá. Aqui na última época, né? Que eu falo que eu não tive infância, que eu tive que trabalhar. Onde eu tô na minha vida hoje, eu vejo, olhando pra trás, eu vejo que a gente tava no trabalho escravo. O que que você sentiu nessa hora? Que você começou a entender, falou, peraí. O que que eu senti e sinto sentiu? Até hoje, que assim, quando eu penso no próximo, é tristeza, cara. Você tem horas que tá sendo humilhado, né? E humilhação, cara, pra quem já passou é daí, né? Porque o que eu passei, muita gente olha assim e fala assim, ah, trabalho escravo. Começa a jogar na cara, mas a humilhação fica guardada lá dentro, como se fosse uma cicatriz. É, mesmo você passa a mão no braço, você tem uma cicatriz, você vai ver, você vai sentir, você vai lembrar aquilo que aconteceu com você. Vocês sabem que o Brasil tem uma definição de trabalho escravo que é muito moderna com relação ao resto do mundo. No Brasil é considerado trabalhador escravo quem trabalha, quem é forçado a trabalhar, quem trabalha por dívida, quem trabalha em jornada exaustiva de trabalho, como é o caso do Boa Fez, e quem trabalha em condição degradante, como é o caso de onde você morava, comendo com bicho. E tem gente que diz que a jornada exaustiva, por exemplo, é uma bobagem, as pessoas têm que trabalhar mesmo. Você que presenciou alguém trabalhar até morrer, né? O que é que você tem a dizer disso? Rapaz, eu nem sei explicar direito, porque... Nós não tivemos a oportunidade de estudar. Nós andamos assim, passando uma placa, a mesma coisa de passar um cachorro assim, que não está vendo nada, não sabe de nada. Não. Nós não sabemos ler. Ler vai ser um pouquinho agora, de um tempo para cá, tá com o quê? Do curso que nós fizemos lá também. Aí lá foi que deu uma melhoradinha mais. Você acha que um próximo passo, talvez, para o seu crescimento como homem e como trabalhador, seja talvez começar a entender melhor o que está acontecendo aqui em Brasília? Vocês sentem essa necessidade de acompanhar mais o que está acontecendo aqui? Eu acredito que sim, porque eu mesmo, que nem você perguntou, se eu estou sabendo, estou acompanhando, eu estou por fora. E quando eu fico sabendo, que nem eu fiquei sabendo isso por você, eu levo um choque, né? Olha, mas não é só você que está por fora, não. Muita gente está por fora. Não é só você, assim, não. Sabe, se todo mundo saber, ser informado, eles não... aprovar esse tipo de lei que eles estão fazendo em Brasília, né? E hoje o Brasil é pobre de informação, né? Todo lugar é pobre de informação. Prazer conversar com você. Obrigado. Prazer. Obrigadão. Valeu. Valeu, acaba bom. Eu agradeço. Valeu, prazer.